Características importantes da enxaqueca. Geralmente ela tem pontos que disparam a dor. Então, geralmente são alimentos mais gordurosos, queijos, por exemplo, vinhos mais fortes, que tem muito tanino, por exemplo, como Merlot, chocolate, exercício físico muito intenso, muita exaustão, muito cansaço. Às vezes até já vi shoyu, né, aquele molho shoyu. Qualquer tipo de condimento mais forte pode disparar essas crises de dores de cabeça. Então tem que ficar atento a esses disparos aqui do meu paciente.